noite para você que a partir de agora acompanha o nosso Alerta Nacional aqui pela Rede TV. É uma honra muito grande poder chegar aí até a sua casa, você que já acompanha a gente todos os dias. Hoje estou aqui na apresentação com muita honra, substituindo aí o nosso ícone maravilhoso Siqueira Júnior. Ontem, né, todo mundo pegou aí, ficou de surpresa. Claro, ele precisou sair daqui, mas calma aí que a gente já conta pra você exatamente o que aconteceu. E você aí de casa já sabe, né? Ficamos aqui, olha, juntinhos, eu e você, até o finzinho do nosso Alerta Nacional, até às 18h30, horário aqui de Manaus. E é um prazer muito grande estar aqui hoje representando o Siqueira Júnior. Você sabe, né? Aqui você confere todas as notícias do país relacionadas aí aos casos policiais. Claro, sem mais delongas, vou conversar, sabe com quem a partir de agora? Pois é, surpresa para você, Siqueira não está aqui hoje no estúdio, mas claro que ele não poderia deixar de conversar com você aí do outro lado. Vamos me aproximar aqui do telão? Dá para colocar ele aqui no telão para mim? Olha só, tem surpresinha, ícone! Agora eu posso chamá-lo assim, né? Lindo e maravilhoso, Siqueira Júnior, muito boa noite para você. Mostra aí seu rosto para a gente, estamos ansiosos. Maiara Magra Rocha! Siqueira, boa noite! Só sei que desde ontem, viu, tenho lido várias matérias aí, reportagens relacionadas ao seu nome. Todo mundo quer saber, homem, se você tá bem. Conte pra gente, tá em casa, tá descansando, mas tá recuperado? Me recuperando. É gripe, né? E toda gripe agora é suspeita. E como eu sou do grupo de risco, aí fica todo mundo cismado. Siqueira, sabe o que chamou a atenção? Engraçado como as pessoas conhecem tão bem você, mas tão bem que logo que o programa foi ao ar, já notaram que você não estava bem. As pessoas prestam muita atenção. Chegaram a comentar com você também aí? Todo mundo prestou atenção que você estava meio para baixo, já que você é tão alto astral o tempo todo, né? É, Maiara, é incrível como as pessoas... É o que eu digo sempre, a gente não consegue mais mentir. Você sabe o que é que mata velho? Me diga. Gripe, queda e caganeira. Outra coisa. O feitiço virou contra o feiticeiro, hein? Disseram que você estava no bico do urubu. Dizem as mais línguas, né? Mão no soro, outra na vela. Como é que é essa história aí? É, no dia que eu morrer, vai virar tanto meme. Ele morreu. Já tá pronto. Eu já sei o meu fim. Eu já sei como vão ser as homenagens. Que isso, homem? Porque pelo amor de Deus, não diga isso, não. Não. Todo mundo vai morrer um dia. Todo mundo vai morrer um dia. Eu tô dizendo que lá, peça. Daqui a 50 anos. Mas. É, mas o que eu digo é isso, os memes já estão prontos, entendeu? Porque eu facilito muito esse lado. E quem não gosta desse tipo de trabalho vai dizer, tá vendo aí, é castigo, não sei o quê. Sabe, não é bem por aí. Mas eu tô tranquilão, na segunda-feira, com fé no nosso Senhor Jesus Cristo, eu tô de volta. E tô muito bem representado pela Maiara, porque todo mundo sabe, quem me conhece, sabe que eu falo muito bem na Maiara, onde eu passo, ela representa muito bem a TV, o programa, e a minha carta coringa, que eu sempre chamo e digo para todo mundo. Siqueira, maravilhoso, muito amado aí por todo o país, é uma honra muito grande, de verdade, uma responsabilidade estar aqui representando você, de verdade, estou muito contente, espero que você se recupere 100%, volte para cá porque estamos com saudades, eu, seu elenco, toda a produção, diretoria, te aguardamos aqui, tá bom, meu querido? Obrigado, um beijo grande para você, para todo o elenco aí, se cuidem também, pelo amor de Deus, se cuidem. Tá certo, Siqueira, não vou me despedir de você, quero que você fique aqui com a gente, daqui a pouco eu vou te chamar novamente, então fica aí, acompanha a gente hoje como telespectador, né? Manda um beijo pra Laura, pro Henrique, fiquem bem, daqui a pouco a gente volta a conversar. Pode ser assim? Tá combinado? Olha, se eu não dormir, que eu tô, tudo que eu encosto eu durmo, a medicação que eu tô tomando, ela é derruba velho, sabe? Que é pra o velho sair de casa. Tudo que eu tomo eu... Entendeu? Mas se eu tiver acordado, sim, aí a gente volta ao vivo.
tá bom? Tá certo, meu querido, até mais, tá bom? Acompanhe a gente aí. Maravilhoso, né? Não, minha gente, eu sei que faz falta, né? Faz falta pra mim tomar as ruas todos os dias aí, quando chama no link, né? Coração acelera, assim, claro. Mas ele deixa a gente super tranquilo, me deixa super à vontade, porque tem esse jeito, que eu não sei explicar, de deixar a gente à vontade para conversar com você aí do outro lado. Característica única de Siqueira Júnior, que consegue envolver a gente, né? Prender aí a nossa atenção com todo o profissionalismo que ele tem. Carisma, então, minha gente, nem se fala. Olha só, ele vai continuar com a gente até 18h30, horário de Manaus. Daqui a pouquinho também, logo mais, tem o nosso Alerta Amazonas. A gente mostra aí pra você de casa todas as ocorrências policiais. Já sabe, né? Por enquanto, é intervalo, é rapidinho, mas eu volto já, hein? Fica aí.